Olá pessoal, aqui é o professor Jack Brandão, aqui do canal Imagens em Foco. As imagens que nós vimos no início do nosso vídeo são chocantes. Mais chocante ainda é saber que essas imagens são do Brasil. É engraçado que até pouco tempo dizia-se que o brasileiro era um povo cordial. Era um povo que sempre se doa para o outro, era um povo filantropo, é um povo que busca ajudar, que não mede esforços, é um povo carinhoso. Vemos que a coisa é muito diferente. Infelizmente, vivemos um momento em que o egoísmo impera, o genocídio bate à nossa porta. E quando nós falamos em genocídio, o que é genocídio? Genocídio é a destruição de um povo, de uma raça. Entre aspas, que não existem raças humanas, existe uma única raça humana, mas vamos usar esse termo. É a destruição de uma parcela da sua população. As últimas eleições mostraram exatamente isso. O quanto somos perversos. O quanto nós amamos a destruição, a morte. As imagens falam isso. A imagem das pessoas brigando com o lixeiro, vamos dizer assim, para retirar os restos para comer. Dói. Dói porque há 4 anos, mais ou menos, a coisa era diferente. Era muito diferente. O Brasil saiu do mapa da fome, havia saído do mapa da fome, coisa que o país, o celeiro do mundo, e sempre se orgulha de onde tudo que se planta nasce, o seu povo passa fome. Então, quando nós nos deparamos mais uma vez com essas cenas, isso é aterrador. Me dói muito que as cenas tenham vindo do Ceará. Minha família é do Ceará. Me lembra muito o texto de Raquel de Queiroz, o 15, quando fala exatamente da grande seca que assolou o Nordeste brasileiro de 1915. Me lembro, minha mãe, quantas vezes, quando a gente estava com fome, comendo muito rápido, nossa, parece a seca do 15, vai viver a seca do 15. Minha mãe falava muito isso. E nós estamos numa situação muito pior que a seca do 15, porque não há mais seca, não daquela forma, mas a miséria se impôs de uma forma perversa. Genocida. Por que genocida? Porque é essa camada mais baixa da população, essa camada mais pobre, esses inúteis que têm de ser destruídos. Isso ficou claro da forma como a pandemia foi tratada pelas autoridades. Queriam realmente que as pessoas morressem. Não há outra palavra. Por quê? Porque se nós sabemos que a vacina sempre foi o remédio para tudo nesse tipo de caso, negar a vacina, negar o dinheiro às pesquisas, negar a oportunidade de índios, quilombolas e pobres de frequentar, de ter acesso a esse material, isso é genocídio. Mesmo dentro de um povo, mesmo dentro do próprio povo. É engraçado. Eu me lembro que nos anos 90 foi quando eu comecei a escrever. Eu tenho muitos poemas que eu tinha vontade, alguns anos atrás, de publicar. Eu falei, não vou publicá-los, porque não tem mais sentido. Nós não temos mais fome, nós não temos mais situação de desemprego gritante, nós não temos mais o desespero daquelas pessoas jogadas à rua, etc, etc, etc. Ledo engano.
quando eu pego os meus poemas de juventude, eu vejo, meu Deus, voltou tudo e voltou de uma forma perversa, muito pior. É engraçado que nós caminhamos para o caos muitas vezes, e me lembra muito uma cena também terrível, que as imagens, o meu acervo iconofotológico me traz à mente quando eu vi aquela cena das pessoas catando lixo, catando restos de comida. Me lembrou a grande fome que assolou e assolava de tempos em tempo a Rússia e depois a União Soviética. A fome foi tamanha que as pessoas que estavam mortas eram retalhadas e eram vendidas para serem comidas. Não, não era escondido. As pessoas sabiam que era carne humana. Mas diante da fome e diante do não ter o que comer, é engraçado que alguns juízes mantêm pessoas que roubam miojo para os seus filhos e ficam na cadeia. E os verdadeiros bandidos estão soltos. É muito triste isso. E mais triste ainda é pensar que algumas pessoas que se dizem religiosas, sim, aquelas pessoas que se dizem religiosas, que gritam, que batem no peito, são as primeiras a bater palma para essa situação genocida do país. E continuam batendo palma, como se nada tivesse acontecendo. É interessante, então, esses apóstolos, estes bispos, estes pastores que se dizem cristãos e que, em meio à pandemia, diziam assim: não paguem seu aluguel para pagar o dízimo. O dízimo é mais importante. Em vez de ser o contrário, em vez de eles falarem assim: aguarde o dízimo, precisamos agora, pensem em vocês, pensem na sua situação. É muito triste a gente ver isso. Pessoas que apoiam, volto a dizer, esta situação de genocídio, essa situação de morte. É engraçado que eles falam tanto disso, eles falam tanto da Bíblia, que eu vou usar a própria Bíblia para mostrar uma coisa que é engraçado, que diz assim, num profetinha chamado Miqueias, que é algo que a maioria nem fala, porque é um cara muito pequenininho. Aí ele diz assim: ai daqueles que deitados na cama ficam planejando a injustiça e tramando mal. É só o dia amanhecer, já o executam, porque têm o poder em suas mãos. Cobiçam campos e os roubam. Querem uma casa e a tomam. Assim oprimem ao homem e à sua família, ao proprietário e a sua herança. É por isso que assim diz Javé: vejam, estou planejando contra esta gente uma desgraça da qual não poderão esconder o pescoço, nem poderão andar de cabeça erguida. Pessoal, cara, vocês acham que fazem isso para Deus? Vocês acham que pagando dízimo para essa gente, vocês estão fazendo para Deus? Provérbios 22 fala algo parecido também. É engraçado que esse tipo de coisa eles não falam. Eles não falam. Diz aqui: não explore o fraco por ser fraco, nem oprima o pobre no tribunal, porque Javé defenderá a causa deles e tirará a vida daqueles
que os tiverem oprimido. Eu não quero com muita delonga, eu só quero dar exemplos. Eu não sou pastor, eu não sou nada para falar isso. Só que eu não sou burro. E a Bíblia eu leio. Mesmo para muitas pessoas que vão dizer que eu sou comunista por dizer isso. Comunista é o cara que escreveu isso. Comunista é o cara que morreu na cruz. Porque ele disse assim: você quer me encontrar? Você vai me encontrar o quê? Você alimentou o pobre? Você vestiu aquele que estava nu? Você visitou quem estava na cadeia? É muito diferente da voz dessas pessoas aí, desses mesmos que vivem em função do dinheiro da igreja. É muito diferente. Porque eles dizem, papapá, mate os bandidos. Jesus pede para visitá-los na cadeia. Deixa morrer de sede, de fome essa raça. Jesus pede para alimentá-los. Então vocês veem que tristeza é essa situação de fome, essa situação de miséria. Eu não pude deixar de vir aqui falar isso para vocês. Uma das imagens do início mostra exatamente uma brincadeira que houve no Halloween alguns anos atrás lá na Europa. Que vocês veem cabeças, caras humanas sendo vendidas no supermercado. Uma brincadeira de muito mau gosto, por sinal. Bom, Halloween para nós, deixa para lá, não vem ao caso. Mas agora, querem maior perversidade de determinadas pessoas venderem ossos para que os famintos e os famélicos que pedem o mínimo que seria um osso para fazer a sua sopa, para tentar ter um mínimo de proteína. O cara dizer isso? Osso não se dá, se vende. Ou isso? Pessoas vendendo carcaça de frango assado. Pessoal, parece brincadeira de mau gosto. Não é brincadeira de mau gosto. Enquanto todos os povos do mundo, diante das calamidades, diante da situação de penúria, eles procuram uns ajudarem aos outros. Pessoas aqui no Brasil fazem isso. Recusam-se a dar osso para os famintos. Ou pior, supermercados que entregam a embalagem vazia para que a pessoa pague no caixa e venha retirar. Para que tamanha humilhação? Onde está a justiça? A justiça tem que ser feita. É isso. Eu sou o professor Jack Brandão e indignado estou aqui